Leitura do dia 27 de julho. Salmo 44. Autoria dos filhos de Corá. Ó Deus, nós ouvimos com os nossos ouvidos e nossos pais nos têm contado os feitos que realizaste em seus dias, nos tempos da antiguidade, como expeliste as nações com a tua mão e aos nossos pais plantaste, como afligiste os povos e aos nossos pais alargaste. Pois não conquistaram a terra pela sua espada, nem o seu braço os salvou, e sim a tua destra e o teu braço e a luz da tua face, porquanto te agradaste deles. Tu és o meu rei, ó Deus. Ordena salvações para Jacó. Por ti venceremos os nossos inimigos. Pelo teu nome pisaremos os que se levantam contra nós. Pois eu não confiarei no meu arco, nem a minha espada me salvará. Mas tu nos salvaste dos nossos inimigos e confundiste os que nos aborreciam. Em Deus nos gloriamos todo dia e louvamos o teu nome eternamente. Mas agora tu nos rejeitaste e nos confundiste, e não saís com os nossos exércitos. Tu nos fazes retirar-nos do inimigo, e aqueles que nos odeiam nos tomam como saque. Tu nos entregaste como ovelhas para comer e nos espalhaste entre as nações. Tu vendes por nada o teu povo e não aumentas a tua riqueza com seu preço. Tu nos fazes o opróbrio dos nossos vizinhos, o escárnio e a zombaria daqueles que estão à roda de nós. Tu nos pões por provérbio entre as nações, por movimento de cabeça entre os povos. A minha confusão está constantemente diante de mim, e a vergonha do meu rosto me cobre. A voz daquele que afronta e blasfema por causa do inimigo e do que se vinga. Tudo isto nos sobreveio, todavia não nos esquecemos de ti, nem nos volvemos falsamente contra o teu concerto. O nosso coração não voltou atrás, nem os nossos passos se desviaram das tuas veredas. Ainda que nos quebrantaste num lugar de dragões e nos cobriste com a sombra da morte. Se nós esquecermos o nome do nosso Deus e estendermos as nossas mãos para um Deus estranho, porventura não conhecerá Deus isso? Pois ele sabe os segredos do coração. Sim, por amor de ti somos mortos todo dia. Somos reputados como ovelhas para o matadouro. Desperta! Por que dormes, Senhor? Acorda! Não nos rejeites para sempre. Por que escondes a face e te esqueces da nossa miséria e da nossa opressão? Pois a nossa alma está abatida até o pó, o nosso corpo curvado até o chão. Levanta-te em nosso auxílio e resgata-nos por amor das tuas misericórdias. Segundo livro das Crônicas, capítulo 32, versículo 17. Escreveu também cartas para blasfemar do Senhor, Deus de Israel, e para falar contra ele, dizendo: assim como os deuses das nações das terras não livraram o seu povo das minhas mãos, assim também o Deus de Ezequias não livrará o seu povo das minhas mãos. Então são as ameaças
do rei da Assíria contra o povo de Deus, afrontando o rei Ezequias, que era naquela época o rei de Judá. Segundo o livro dos Reis, capítulo 19, do versículo 8 ao versículo 13. Voltou, pois, Rabsaque e achou o rei da Síria pelejando contra Libna, porque tinha ouvido que se havia partido de Laquis. E, ouvindo ele dizer de Tiraca, rei de Cuse, eis que há saído para te fazer guerra, tornou a enviar mensageiros a Ezequias, dizendo: assim falareis a Ezequias, rei de Judá, dizendo: não te engane o teu Deus, em quem confias, dizendo: Jerusalém não será entregue na mão do rei da Assíria. Eis que já tens ouvido o que fizeram os reis da Síria a todas as terras, destruindo-as totalmente, e tu te livrarás? Porventura as livraram os deuses das nações a quem destruíram, como a Gozã e a Arã e a Rezefe e aos filhos de Éden que estavam em Telassar? Que é feito do rei Amate e do rei de Arpade e do rei da cidade de Sefarvaim, de Ena e de Iva? Que é feito do rei de Amate e do rei de Arpade e do rei da cidade de Sefarvaim, de Ena e de Ivá? Isaías capítulo 37, do versículo 8 ao versículo 13. Voltou, pois, Rabsaque e achou o rei da Síria pelejando contra Libna, porque ouvira que já se havia retirado de Laquis. E ouviu dizer que Tiraca, rei da Etiópia, tinha saído para lhe fazer guerra. Assim que ouviu isso, enviou mensageiros a Ezequias, dizendo: assim falareis a Ezequias, rei de Judá, dizendo: não te engane o teu Deus, em quem confias, dizendo: Jerusalém não será entregue nas mãos do rei da Assíria. Eis que já tens ouvido o que fizeram os reis da Síria e a todas as terras, destruindo-as totalmente, e escaparias tu? Porventura as livraram os deuses das nações que meus pais destruíram, Gozã, Arã e Rezefe, e os filhos de Éden que estavam em Telassar? Onde está o rei de Amate e o rei de Arpade e o rei das cidades de Sefarvaim, Ena e Iva? Segundo o livro das Crônicas, capítulo 32, versículo 20. Porém o rei Ezequias e o profeta Isaías, filho de Amós, oraram por causa disso e clamaram ao céu. Segundo o livro dos Reis, capítulo 19, do versículo 14 ao versículo 19. Recebendo, pois, Ezequias as cartas das mãos dos mensageiros e lendo-as, subiu à casa do Senhor, e Ezequias as estendeu perante o Senhor. E orou Ezequias perante o Senhor e disse: ó Senhor, Deus de Israel, que habitas entre os querubins, tu mesmo, só tu és Deus de todos os reinos da terra. Tu fizeste os céus e a terra. Inclina, Senhor, o teu ouvido e ouve. Abre, Senhor, os teus olhos e olha. E ouve as palavras de Senaqueribe, que ele enviou para afrontar o Deus vivo. Verdade é, ó Senhor, que os reis da Assíria assolaram as nações e as suas terras, e lançaram os seus deuses no fogo, porquanto deuses não eram, mas obra de mãos de homens, madeira e pedra. Por isso os destruíram.
Agora, pois, ó Senhor nosso Deus, sê servido de nos livrar da sua mão, e assim saberão todos os reinos da terra que só tu és o Senhor Deus. Isaías capítulo 37, do versículo 14 ao versículo 20. Recebendo, pois, Ezequias as cartas das mãos dos mensageiros e lendo-as, subiu à casa do Senhor, e Ezequias as estendeu perante o Senhor. E orou Ezequias ao Senhor, dizendo: Ó Senhor dos exércitos, Deus de Israel, que habitas entre os querubins, tu és o Deus, tu somente, de todos os reinos da terra. Tu fizeste os céus e a terra. Inclina, ó Senhor, os ouvidos e ouve. Abre, Senhor, os olhos e olha, e ouve todas as palavras de Senaqueribe, as quais ele mandou para afrontar o Deus vivo. Verdade é, Senhor, que os reis da Assíria assolaram todos os países e suas terras, e lançaram no fogo os seus deuses, porque deuses não eram, senão obra de mãos de homens, madeira e pedra, por isso os destruíram. Agora, pois, ó Senhor nosso Deus, livra-nos das suas mãos, para que todos os reinos da terra conheçam que só tu és o Senhor. Salmo capítulo 30, Salmo 73. Salmo não é capítulo. Então, eu queria falar rapidamente que o rei Ezequias está orando ao Senhor Deus e relatando as palavras de Senaqueribe, rei da Assíria, porque Senaqueribe desafiou o rei Ezequias, dizendo que ele, o rei da Assíria, ele destruiu todas as outras nações e que os deuses das outras nações não os livraram e que eles foram destruídos por Senaqueribe. Mas o rei Ezequias está orando a Deus que os deuses destas nações, as quais o Senaqueribe destruiu, não era o Deus dele, o Deus de Ezequias, que criou o céu e a terra. Então ele está fazendo uma oração a Deus, dizendo: é verdade, ele destruiu as outras nações. Ele conseguiu fazer isso, mas nós oramos a ti, Senhor. Nós cremos que tu és o Deus que pode todas as coisas. Então, esta foi a oração do rei Ezequias. Agora você vai ouvir o Salmo 73, de autoria de Asaf. Verdadeiramente bom é Deus para com Israel, para com os limpos de coração. Quanto a mim, os meus pés quase que se desviaram. Pouco faltou para que escorregassem os meus passos, pois eu tinha inveja dos soberbos ao ver a prosperidade dos ímpios, porque não há apertos na sua morte, mas firme está a sua força. Não se acham em trabalhos como outra gente, nem são afligidos como outros homens. Pelo que a soberba os cerca como um colar, vestem-se de violência como de um adorno. Os olhos deles estão inchados de gordura, superabundam as imaginações do seu coração. São corrompidos e tratam maliciosamente de opressão, falam arrogantemente, erguem a sua boca contra os céus, e a sua língua percorre a terra. Pelo que o seu povo volta aqui, e águas de copo cheio se lhes espremem, e dizem: como o sabe Deus? Ou: há conhecimento no Altíssimo? Eis que estes
são ímpios, e todavia estão sempre em segurança, e se lhes aumentam as riquezas. Na verdade, que em vão tenho purificado meu coração e lavado as minhas mãos na inocência, pois todo dia tenho sido afligido e castigado cada manhã. Se eu dissesse, também falarei assim, eis que ofenderia a geração de teus filhos. Quando pensava em compreender isto, fiquei sobre modo perturbado. Até que entrei no santuário de Deus, então entendi eu o fim deles. Certamente tu os puseste em lugares escorregadios, tu os lanças em destruição. Como caem na desolação, quase no momento, ficam totalmente consumidos de terrores. Como faz com um sonho o que acorda, assim, ó Senhor, quando acordares, desprezarás a aparência deles. Assim, o meu coração se azedou e sinto picadas nos meus rins. Assim, me embruteci e nada sabia. Era como animal perante ti. Todavia, estou de contínuo contigo. Tu me seguraste pela mão direita. Guiar-me-ás com teu conselho e depois me receberás em glória. A quem tenho eu no céu, senão a ti? E na terra não há quem eu deseje, além de ti. A minha carne e o meu coração desfalecem, mas Deus é a fortaleza do meu coração e a minha porção para sempre. Pois eis que os que se alongam de ti perecerão. Tu tens destruído todos aqueles que, apostatando, se desviam de ti. Mas para mim, bom é aproximar-me de Deus. Pus a minha confiança no Senhor Deus para anunciar todas as tuas obras. Segundo o livro dos Reis, capítulo 19, do versículo 20 ao versículo 23. Então Isaías, filho de Amós, mandou dizer a Ezequias: assim diz o Senhor, Deus de Israel, o que me pediste acerca de Senaqueribe, rei da Assíria, eu o ouvi. Esta é a palavra que o Senhor falou dele: a virgem, a filha de Sião, te despreza, de ti zomba. A filha de Jerusalém meneia a cabeça por detrás de ti. A quem afrontaste e blasfemaste? E contra quem alçaste a voz e ergueste os teus olhos ao alto? Contra o santo de Israel? Por meio de teus mensageiros afrontaste o Senhor e disseste: com a multidão de meus carros subo eu ao alto dos montes, aos lados do Líbano, e cortarei os seus altos cedros e as suas mais formosas faias, e entrarei nas suas pousadas extremas até no bosque do seu campo fértil. Você ouviu a leitura do dia 27 de julho. Na próxima gravação, você estará ouvindo a leitura do dia 28 de julho. Então Deus responde ao rei Ezequias, que ele ouviu a oração do rei Ezequias em relação a Senaqueribe, rei da Assíria, e que Senaqueribe estava afrontando o próprio Deus e não a Ezequias. Então, quando alguém nos ofende, nos afronta, quando alguém nos fere e nos entristece, saiba você que está ouvindo esta leitura, que primeiro fere e entristece o coração de Deus, afronta o próprio Deus em primeiro lugar. Às vezes pensamos que estamos sendo humilhados, perseguidos, ofendidos,
estamos sendo feridos e que Deus não está vendo? Claro que Deus está vendo, ouvindo e sentindo as nossas dores. Saiba você disso. Receba esta palavra. Não temas, creia que Deus é poderoso para mudar, reverter este quadro da sua vida. O rei Ezequias sofreu muita perseguição do rei da Síria, mas Deus pelejou pelo rei Ezequias. Ele disse: eu ouvi a tua oração em relação a Senaqueribe, rei da Síria. E eu quero dizer a você, continue orando, continue clamando a Deus a respeito desta luta que você está passando, deste problema que para você não tem solução, mas Deus tem solução para o teu problema e para o meu problema, para o nosso problema. Temos que persistir, orar, clamar com fé, porque Deus responde à oração do justo. Deus te abençoe abundantemente.